não é o tipo de mulher que se entrega na primeira, mas melhora na segunda e para até na terceira. Ela tem força, ela tem sensibilidade, ela é guerreira, ela é uma deusa, ela é mulher de verdade. Ela é daquelas que tu gosta na primeira, se apaixona na segunda e perde a linha na terceira. Ela é discreta e cultua bons livros e ama os animais, tá ligado? Eu sou um bicho. Minha mente nem sempre tão lúcida, fértil me deu a voz. Minha mente nem sempre tão lúcida fez ela se afastar, mas ela vai voltar. Mas ela vai voltar. Mas ela vai voltar. Mas ela vai voltar. Ela vai voltar, e se não voltar, é porque você não valorizou a mulher que tem ao lado. Salve as mulheres. É. Feliz Dia das Mulheres.